Uma das medidas adotadas pela Prefeitura de Alto Araguaia para enfrentar a crise foi reduzir o horário de funcionamento na Prefeitura e em outras secretarias. Sim, as medidas que nós tomamos foi a redução do atendimento, passando a ser das 12 às 18 horas. Isso veio em virtude de economicidade, visto que a arrecadação do município houve um decréscimo de 33% aproximadamente. Então, foi necessário que nós fizéssemos ajuste, principalmente se tratando de folha de pagamento. Então, para que nós continuássemos atendendo da melhor forma possível, foi feita uma adequação, ao horário de funcionamento, para que nós pudéssemos dar continuidade aos trabalhos sem haver necessidade de dispensa de servidor. Então, o que tem sido feito é o quê? Procurado, de todas as formas possíveis, pela administração do prefeito Maia Neto, adequar-se o orçamento à realidade do momento. Fizemos adequação, adequamos a folha dentro da realidade, dentro da lei de responsabilidade fiscal, e vamos procurar atender a comunidade da melhor forma possível, com todos os trabalhos essenciais, mantidos da mesma forma, um plantão, com urgência e emergência, para que assim a população sinta-se protegida e sinta-se amparada pelo poder público.